Não dói nada. É o tipo botox, assim. Que pra você ficar mais bonita, nada dói. Então, que eu vou ajudar. Meu nome é Cara Carinha, tenho 20 anos e sou digital influencer. Então, eu decidi fazer uma tatuagem hoje aqui com o Jefferson. 20 anos. Ele está de digital influencer, então, mandando uma tatuagem hoje. Meninas, e a maioria das blogueiras estão fazendo uma tatuagem. Tenho 20 anos e sou digital influencer. Hoje eu vou fazer uma Iemanjá, porque tem a ver com a árvore, eu me identifico bastante. Então, eu estou 10 anos, né? Tenho 6 anos aqui no Rio 10. E atualmente nesse ponto de anos, está em bem alta agora atualmente as tatuagens delicadas. Está em bem alta agora atualmente. Mas você chegar e te der essa dica, bem alta agora atualmente. Delicado, estilo, que é o que está vendendo bem. Quando se trata de um desenho mais delicado, a gente utiliza as agulhas mais finas. E atualmente nesse ponto eu estou. Eu tenho focado só nesse ramo. Mas antes de pensar em fazer uma tatuagem, só que tiver interessado em fazer. Se pensar no estilo, antes de que ela vai fazer, se está de acordo com o ramo, nesse estilo que ela já vai fazer, então ela está de acordo com pensar no estilo. Que ela escolheu, fazer. E atualmente nesse ponto. Tá ok, Jefferson, muito bom. Que ela escolheu fazer. E atualmente nesse ponto. Tá ok, Jefferson, muito bom. Que atualmente nesse ponto. Tá ok, Jefferson, muito bom. Pensar de acordo. E atualmente nesse ponto. Pesquisar antes. Tá ok, Jefferson, muito bom.